Olha só, hein? Operação do Batalhão de Trânsito. Me dá a imagem da... Ê, menino, mas encheu o caminhão, hein? Eita, eita, eita. 12 veículos, entre carros e motos, foram recolhidos lá na região da 44. Eu vou pra lá agora com a Larissa. Larissa Dourado tá lá com a gente. E eu quero saber por que esses veículos, né? Carro, motos, foram recolhidos. Larissa, você daí. Sim, Branquinho, mais uma vez boa noite para você, a todos que acompanham a Cidade Alerta. Nós estamos aqui direto então da região da 44 para trazer essas informações dessa operação Tolerância Zero no trânsito aqui nessa região, que é feita pelo Batalhão de Trânsito. Nós estamos recebendo aqui o Tenente Coronel Thiago Loreto Salum, Coronel Salum, que vai trazer mais informações, ele que comanda então o Batalhão de Trânsito e vai trazer essas informações desse trabalho específico para combater aí a imprudência e, na verdade, a irresponsabilidade de motoristas que insistem em estacionar em locais proibidos. Boa noite para o senhor, coronel. Muito obrigado por atender a nossa equipe. Só ontem, nesse trabalho que vocês fizeram de veículos guinchados, carros, motos, foram 12, né? Boa noite a todos que acompanham a Record, os telespectadores, né? É uma operação já que a gente já vem feito em conjunto, né? A de se destacar aí, integração com a Guarda Municipal, com a SMM, né? Com o próprio Batalhão de Terminal, todos imbuídos num só objetivo, que é realmente deixar um trânsito mais tranquilo, mais seguro e moralizar o trânsito na região da 44 como um todo. Ontem nós tivemos aí 12 veículos removidos, entre carros e motos, cerca de 60 autos de infração, e isso vem sendo feito aqui diariamente, né? A semana toda, principalmente quarta, quinta, até no sábado, ali, que é um movimento bem grande aqui na região, para que as pessoas aí tenham uma tranquilidade maior, já vem sendo um pedido, né, da população mesmo, das pessoas que trabalham aqui, das pessoas que frequentam a região, porque o que nós vimos aqui, realmente, o pessoal está estacionando em muitos locais proibidos, tem ônibus que passa aqui e aí tem que chamar a viatura para desbloquear. Então, uma situação bem precária mesmo, que aos poucos nós estamos conseguindo regularizar. E é interessante a gente citar esses locais. Quais são pontos? Em cima de canteiro, em locais de faixa? Quais são esses locais que mais são mais comuns essas infrações aqui na 44? Em cima de canteiro, em locais realmente proibidos, né, que só ônibus pode estacionar. Outro local do outro lado da rua também não pode estacionar em momento nenhum. E direto a gente depara com o veículo, aqueles carros loja, motos, carros, que vem entregar mercadoria. Muitas vezes ficam ali, né, e não podem parar e nem estacionar. E nós estamos tomando as devidas providências. Além da multa, esse pessoal tem que pagar pelo serviço de guincho e também a diária no pátio, né? Exatamente. Tem a diária, né, do pátio, o guincho, né, que é movido, ou o guincho do Batalhão de Trânsito, ou é o guincho aí do Detran. O próprio guincho da SMM também, a SMM tem a empilhadeira também, que está nos auxiliando muito. Então, além da multa, a apreensão do carro, tem todas essas despesas aí. E aí o pátio fica em qual local, comandante? O pátio do Detran, que é conveniado com a MC Leilões, é na GO020, ali saída para Bela Vista. Então o procedimento é, depois que o carro é apreendido, tem que regularizar a situação das multas, pagar essas taxas para poder retirar esse veículo, né? Exatamente. Aí desloca até o Detran, bloco 8, e lá resolve a pendência, né? Paga o que tem que pagar, depois é deslocado, encaminhado aí para o pátio da MC Leilões, ir lá fazer contato com o pessoal para retirar o veículo depois de tudo regularizado. Obrigado, então, Tenente Coronel Salum, responsável então pelo Batalhão de Trânsito e trazendo então informação a respeito disso. É só para o pessoal de casa ter consciência, viu, Branquinho, sobre esse valor da remoção do guincho para os veículos, valor de R$213, os carros, aliás, R$213, as motos R$67 e a diária, sendo carro ou moto, é de R$4,71, fora a multa que você vai ter que pagar por ter estacionado em um local irregular. Eu volto com você, Branquinho. Não é brincadeira, não. Valeu, Larissa, agradeço aí o Coronel Salum e o pessoal do Batalhão de Trânsito. Daqui a pouco a gente volta, minha amiga.